Bom dia, gente. Tudo bom com vocês? Eu espero que estejam bem. Aqui estamos bem. E eu vou trazer esse vídeo, mas já começo aqui da minha lavanderia pegando água, colocando água sanitária. Porque eu vou fazer o quê? Vou lavar minha cozinha. É, mas eu não jogo água assim, sabe? É, tem que ser com delicadeza, porque senão acumula muita água, né? Vai acabar indo para a sala. E tem algumas coisas no chão que podem molhar, né? Mas eu não quero fazer essa bagunça toda porque senão sobra para mim, né? Depois ficar horas aqui tirando água. Então vou lavar essa cozinha e avalie aí para ver o que você acha desse vídeo. Se inscreve também, comenta. E é isso. Bora pro vídeo. Baby, read the fine print. I've got baggage and it's all Gucci. Don't get too attached to me. Everybody act like the answer. One love like in the movies. Wasting precious time assuming. Exploring what I need. Cause dozens of times I swear that I knew when the wisdom was scanty. Doesn't mean I was broken, so open. I gave until empty. Got it all back by myself. Now nobody can tempt me. If I tether off, you know, I'm breathing, sitting on my own. Can't keep making exits from the pressure, lessons after lessons. Had to question these glaring design flaws. Can't keep love built from a love song. No, I'm not only with solo and solo exploring what I need. Cause dozens of times I swear that I knew when the wisdom was scanty. Doesn't mean I was broken, so open. Breathe.
tudo velhinho. Ah, espalhador aqui do fogão. Fui obrigada a comprar outro. Acho que as quatro foi R$ 60. Então, fui obrigada a comprar para substituir essas velhas, né? Estavam todas irregulares já. Olha aí, tudo trocadinho. Tudo funcionando, bonitinho. Em breve tem que trocar a grade agora, né? Se você chegou até aqui, muito obrigada. Finalizando com esse bolo bonito de laranja. Foi esse o vídeo, até o próximo. Tchau.